Olá, boa tarde. Interrompemos nossa programação para acompanhar ao vivo do Ministério das Cidades a divulgação do diagnóstico dos serviços de água e esgoto e o diagnóstico de manejo de resíduos sólidos urbanos. Os documentos mostram a evolução dos serviços de água e esgotamento sanitário da população urbana do país. Vamos acompanhar ao vivo. Está o Gustavo Freier, que é o chefe de gabinete. Mais à esquerda está o Manuel Renato, que é o engenheiro responsável, o diretor responsável pela área dos trabalhos que envolvem os recursos da União, recursos a fundo perdido, OGU. À minha direita está o Hernani, que Siríaco, que é quem trabalha na parte de desenvolvimento institucional, tem a responsabilidade central aí dessa nossa reunião de hoje, do objetivo nosso de apresentar o Sistema Nacional de Informação sobre Saneamento. À direita do Hernani está o Johnny Ferreira dos Santos, que é quem trabalha na diretoria que envolve as questões de financiamento. E à direita do Johnny está o Moisés Moreira, que é o assessor especial da Secretaria Nacional de Saneamento. Como o Flávio falou, a ideia é fazer, nessa nossa reunião de trabalho, fazer uma breve apresentação de alguns temas que envolvem o saneamento, e depois nós ficamos, tanto eu quanto a equipe toda, à disposição de vocês para responder às questões que vocês acharem pertinentes. No primeiro momento, vou fazer uma breve passagem pela estrutura do Ministério das Cidades, para que tenhamos todos uma ideia onde se situam as diversas secretarias. Então, o ministro tem o seu gabinete, e nesse gabinete está ligado diretamente ao ministro, a Secretaria Nacional de Habitação, a de Saneamento, que é a que nos envolve agora, a de Planejamento Urbano e a de Mobilidade. Então, a Secretaria Nacional de Saneamento tem, por função, por missão, que ela se institucionalmente se avoca, né, assegurar à população, segundo os princípios fundamentais da universalidade, da equidade e da integralidade, os direitos humanos fundamentais de acesso à água potável em qualidade e quantidades suficientes. E também a vida em ambiente salubre nas cidades. Essa é o que norteia a atuação permanentemente da Secretaria Nacional de Saneamento, de toda a equipe está ligada a essa área. Dentre os trabalhos que nós desenvolvemos, o Sistema Nacional de Informação ocupa um lugar importante, porque ele dá todo o panorama de como ocorre o saneamento no Brasil. Então, ele é um sistema de informações de saneamento, ele tem por funções, ele oferecer condições, dados para planejamento, orientação para aplicação de recursos, avaliação do setor do saneamento, melhoria na gestão. Esse é um ponto importante que precisa ser sempre enfatizado quando nós trabalhamos no saneamento, especialmente na situação de escassez de recursos, que é o que acontece normalmente. Pesquisas e trabalhos acadêmicos sempre se utilizam e permanentemente estão nos consultando sobre as informações do SNIS. Outras entidades que fornecem informações também buscam essas informações no SNIS. Atividades regulatórias são orientadas, muitas das vezes, pelas informações constantes no SNIS. E ele oferece uma série de parâmetros que oferecem a oportunidade para as empresas melhorarem a sua performance operacional nos seus trabalhos. Então, ele serve de referência para todos que buscam informações sobre o saneamento. Esse é o escopo e é a abrangência do Sistema Nacional de Informação. Precisa ser claramente definido os limites que ele trabalha. Então, em primeiro lugar, é que ele não fornece dados do Ministério das Cidades nem do Governo Federal. Ele coleta dados sobre as informações, água, esgoto e resíduos sólidos urbanos,
que são oriundos dos diversos prestadores de serviços em todo o território nacional, como nós vamos ver mais à frente o nível de abrangência que ele incorpora. Esses dados são fornecidos, então, pelos prestadores de serviço. Eles fornecem essas informações. Nós trabalhamos essas informações, a equipe toda se desenvolve trabalhando essas informações para que seja, então, depois sintetizado no relatório final, que é o Sistema Nacional de Informações. E o município, para ele ter acesso, uma das formas dele ter acesso a recursos, para que ele tenha acesso a recursos no Ministério das Cidades, ele precisa estar, então, adimplente, ele precisa ter fornecido as informações para o Sistema Nacional de Informações, que é o SNIS. Então, essa é uma condição essencial para que ele tenha condição de acessar os recursos, que ele seja adimplente no fornecimento de dados para o SNIS. Isso dá uma segurança e dá uma abrangência maior no trabalho. Quando ele vier buscar recursos, ele precisará necessariamente estar adimplente com o SNIS. Algumas das características que ele oferece, né, que ele propicia, que se analisa, que todos os municípios são incluídos na coleta de dados, tanto prestadores de serviços, quanto prefeituras, quanto empresas regionais, né? E esses dados que são fornecidos, nos são enviados, eles são atualizados anualmente. Todos os anos eles são atualizados. E aqui vem o primeiro aspecto de um certo delay que pode parecer no SNIS. Nós estamos falando no ano de 2014. Por que isso aí? Porque os balanços das empresas, eles terminam no 2014, terminam na metade de 2015. E nessa época, então, que eles começam a preencher os relatórios para fornecer os dados para o SNIS. Então, sempre nós estamos falando agora de água e esgoto relativos ao ano 2014. A coleta de dados é feita de maneira online, não há, então, a informação é feita através do computador, e esses dados são agregados e são trabalhados dentro da Secretaria Nacional de Saneamento. Isso, então, nos fornece um panorama do tamanho da amostra que nós trabalhamos, que todos nós temos que, então, operar, manejar, agregar, desagregar, fazer correlações para que isso seja possível, esse relatório seja possível ser entregue para a sociedade, como nós estamos fazendo no dia de hoje. Então, para termos uma ideia, as informações, olha, os municípios que forneceram, preencheram os relatórios completos de água, 5.106 municípios. Nós temos 5.570 municípios no Brasil. Então, representa então, uma amostra de 92%, praticamente 92%. 8 municípios fizeram um relatório simplificado ou não possuem sistema público de água, né? Simplificado quando ele não possui sistema público. Então, eles fazem um relatório mais simplificado, mas contendo um grande conjunto de informações. No que diz respeito a esgoto, observe que a nossa amostra, embora todos os municípios tenham sido consultados, tenham sido instados a fornecer as informações, nem todos eles fizeram o relatório completo. Isso mostra já a antevisão que nós temos de que nós estamos atrasados no sistema de tratamento de esgoto. Então, 2.300 municípios apresentaram o relatório completo, 1.700 o relatório simplificado, dando então o total de uma amostra dos municípios brasileiros de 72,4%. Embora seja uma amostra significativa, ela, do ponto de vista nosso, ela ainda precisa ser mais aprimorada. Esses percentuais, eles se referem, então, a 98% da população, ele abrange 98% da população que recebe o sistema de abastecimento de água e representa 92% da população que tem recebido, então, sistemas de coleta e tratamento de esgoto. Então, é uma amostra com muito significado, com muita informação e muito consistente. Por que pensa, posso já fazer um esclarecimento, pedir um esclarecimento ali? Perfeitamente. Por que tem tanta diferença entre os dados ali da água e do esgoto, 91 e 72? Normalmente os municípios que têm menos trabalho de esgoto, então ele tem água, mas não tem esgoto. Então ele não precisa preencher o relatório. Então é mais ou menos.
pode vir a ser essa relação. Pode vir a ser essa relação. Nós vamos ver isso um pouco mais para frente. Aqui nós apresentamos para vocês os quadros, que é para perceber a densidade daqueles dados que foram fornecidos aqui. Então, são dados, como essa apresentação vai ser disponibilizada para todos, então, na apresentação, no computador, fica mais fácil para vocês analisarem os dados. Então, o tamanho da amostra que nós estamos percebendo, ela sofreu uma estabilidade com tendência de crescimento, né? Principalmente no caso de esgoto, né? Você observa que tem uma estabilidade aqui em termos de água, já atingimos 90 e tantos por cento de informação. No esgoto, não. E aqui mostra o acerto daquela decisão, de que quando o município vem para pegar algum financiamento, se ele não estiver adimplente com o SNIS, ele precisa se preparar para fornecer essas informações para poder pleitear os financiamentos. Isso tanto serve para água quanto para esgoto, né? Então, o número de... E aqui em percentuais, são aqueles percentuais que estão aqui em cima. E aqui está mostrando ano a ano como é que veio essa evolução e o gráfico mostra essa evolução. Então, nós temos que o SNIS ele fornece um grande insumo de informações para o PlanSAB, que é o Plano Nacional de Saneamento, que foi concluído em 2013, né? E que faz parte de uma das exigências do marco regulatório do saneamento. Então, o SNIS é a fonte principal, a fonte primária, vamos dizer assim, das informações para que se prepare o PlanSAB, que se acompanhe a evolução do PlanSAB. E os principais metas que o PlanSAB deliberou, depois de uma grande consulta à sociedade, aos órgãos representativos da sociedade, elas estão consubstanciadas nesses valores aqui. Universalizar o abastecimento de água até 2023 nas áreas urbanas, atendimento de 93% de esgotamento sanitário em áreas urbanas até 2033, então 10 anos para frente, universalizar a coleta e disposição dos resíduos urbanos até 2033, diminuir as perdas na distribuição de 39% para 31%, e diminuir também a porcentagem de municípios que têm sistematicamente fenômenos de enchente. Então, esse é o quarto, vamos dizer assim, o quarto pilar das estruturas do saneamento. Então, nós temos a água, esgoto, resíduos sólidos urbanos e a drenagem. Aqui mostra, então, baseado naquelas informações, baseado em todo aquele trabalho feito no SNIS anteriormente, o PlanSAB consubstanciou o seu plano de metas através daqueles valores e atingindo a necessidade desses recursos. Isso aqui são os recursos que estão estimados, que serão necessários para a gente atingir as metas do PlanSAB. Claro que aqui tem uma grande variação, porque se trata de um plano e, à medida que o projeto vai sendo desenvolvido, o detalhamento melhora e pode ser mais, pode ser menos quantidade de recursos. Então, olhando o ano de 2014, que é o objeto da nossa reunião de hoje, nós podemos constatar, comparando com o SNIS do ano 2013, alguns pontos significativos. Por exemplo, houve no ano 2014 um incremento de 2,4 milhões de habitantes que foram incorporados aos sistemas de abastecimento de água. Não é pouco isso aqui, é um valor muito significativo. Você agregar 2,3 milhões de população, de pessoas no sistema de abastecimento de água é um valor muito significativo. 3,5 milhões de habitantes foram atendidos com rede coletora de esgoto. Então, esses foram os dados principais que a gente tem obtido nas informações do SNIS de 2013 para 2014. Foram incrementados 14,7 mil quilômetros de rede de água, que vai, então, permitir não só reforçar os sistemas existentes, como também esses 2,4 milhões estão incorporados aqui dentro. E o volume de esgoto coletado e tratado, 3,8 bilhões de metros cúbicos por ano. Isso é um valor muito significativo, um valor muito significativo. Significa o quê? Uma forte aumento na proteção dos recursos hídricos, né?
Aqui nós temos as características, até 2014, do tamanho dos sistemas de abastecimento no Brasil, sistemas de saneamento no Brasil. São números muito significativos quando a gente compara. Nós temos sempre que ter uma análise comparativa entre o que nós temos e comparar com outros lugares. Por exemplo, poucos lugares do mundo têm 51 milhões de ligações de água. Água produzida é metros cúbicos por ano, 15 bilhões de metros cúbicos por ano. Né? Então, aqui os senhores têm um panorama, uma fotografia das dimensões do saneamento no Brasil. E aqui aparece espacialmente algumas dessas informações desagregadas aí nos diversos mapas. Um dado importante que sempre é fundamental para o desenvolvimento dos projetos é a taxa per capita, consumo médio per capita. Esse consumo médio per capita significa quanto que a pessoa utiliza de água por dia nas suas diversas atividades. Esse número oscila muito com diversas condições. Uma condição de renda mais alta, o consumo de água é maior. Uma possibilidade de renda mais baixa, o consumo de água é menor. Região de escassez hídrica, necessariamente menor. Então, aqui está desagregado por estados, né? Por os diversos estados, qual é o consumo. Por exemplo, se nós pegarmos aqui qual é o maior consumo per capita na região norte, nós vamos achar aqui 187, ó, 187, 184 em Roraima e no Acre. Se nós pegarmos a região nordeste, nós vamos achar aqui 143, que é Piauí. Piauí, região quente, né, com abundância de água. Piauí tem disponibilidade de água bastante acentuada. Nós pegamos a região sudeste, né, vai aparecer o Rio de Janeiro. Isso aqui tem diversas implicações, diversas análises poderão ser feitas aqui. É uma região quente, pode ser que também a perda do sistema seja elevada, né? Então, esse é um outro sistema, um ponto que precisa ser analisado. São Paulo, por exemplo, está com 180 litros por habitante por dia. Há regiões de São Paulo que esse consumo é 450 litros por habitante por dia. Nos Estados Unidos é 400 litros por habitante por dia, a média dos Estados Unidos. No Canadá é 450. Então, nós temos esse número, um parâmetro que serve para você fazer diversos dimensionamentos. Na região sul, né? Nós temos, na região sudeste, aliás, o grande consumidor aqui, estamos nós aqui, né? O Distrito Federal é o grande consumidor na região centro-oeste. E ali nós temos, então, um comparativo com a média, os diversos estados e o comparativo com os valores médios para ter análise de consistência dos dados. Agora chegamos num ponto nevrálgico que tem preocupado muito, que a Secretaria tem enfatizado com muita propriedade para que os municípios, os serviços de água, as empresas de água voltem a sua atenção muito fortemente, é o problema das perdas de água na distribuição. Perdas de água, como tem sido falado de maneira geral, nós precisamos ter cuidado quando usamos essa expressão, perdas de água, né? Que é um jargão técnico, mas que nem sempre representa a realidade do que acontece fisicamente. Nós temos perdas evitáveis e perdas não evitáveis, por exemplo, né? Então, perdas não evitáveis é um rompimento de uma adutora. Rompeu aquela adutora, não dá para evitar, aquela água perde por um determinado tempo. Perdas evitáveis, né? Então, você pode evitar uma perda de água, desperdício, né? Você pode evitar uma perda de água quando você analisa, por exemplo, uma tubulação que está vazando, você vai lá e conserta. Então, você consegue resolver esse problema. Então, quando nós falamos, no nosso caso aqui, e de maneira geral, na imprensa de maneira geral, quando fala em perdas de água, você agrega as evitáveis e as não evitáveis. Esse é o que acontece aqui. Quer dizer, o volume produzido pelo volume faturado, vamos dizer assim. E nós estamos observando, então, que em valores médios, né, o Brasil está com 36,7% de perdas
na média do Brasil, analisando as diversas situações. Uma empresa regional, uma micro-regional, um serviço público direto, um serviço público privado, uma empresa privada. Né? Então, aqui tem os... E conforme o Estado, conforme a região, aliás, não conforme o Estado, vocês têm aqui os diversos índices de perda. Isso aí é um ponto de objeto de grande preocupação do Ministério. E nós temos programas de incentivo para essa diminuição. Tem um financiamento com o Banco Mundial, o programa Interáguas, que tem um dos componentes, é exatamente criar condições para que as empresas, principalmente aquelas que têm maior perda, que elas tenham acesso a informações, a tecnologia, a processos para reduzir essas perdas aqui. E aqui aparecem as perdas médias, né? O índice de perdas médias por estados, e alguns exageradamente, com números exageradamente elevados, outros nem tanto, né? Mas dentro daquela ótica do objetivo do Plano Sabe, nós temos que buscar esse objetivo, custe o que custar. Alguns investimentos que foram realizados, isso aqui são investimentos que foram realizados, que as empresas nos informaram que elas realizaram. Então, quando nós agregamos por regiões, Norte, Nordeste, Sul e Sudeste, nós verificamos que foram investidos 12 bilhões do total no Brasil em saneamento. Esses investimentos, uma parte deles incorporam o que o Ministério das Cidades forneceu, tanto em OGU quanto em financiamento, e às vezes investimentos próprios das empresas através do seu sistema de tarifa. Aqui mostra a situação de receita e despesa operacional dos diversos prestadores de serviço, também dividido por forma de trabalho, por exemplo, regional, micro-regional ou local, a receita operacional. Isso aqui vai rebater fortemente na tarifa, por isso que ele é mostrado, e isso aqui dá um objeto para análise, você analisar mais para frente a tarifa. Por exemplo, analisando aqui a receita operacional e a despesa total em serviços que foram executados, analisando a variação média de tarifa, veja bem, uma empresa regional, as empresas de saneamento de maneira geral, são 25 no Brasil, elas têm uma tarifa média de R$ 2,98 por metro cúbico. Do ponto de vista internacional, essa é uma tarifa baixa, né? Se nós transformarmos isso em dólar, dá meio dólar por metro cúbico. Isso é uma tarifa baixa, muito baixa. Se nós analisarmos do ponto de vista da abrangência, do intervalo de variação, nós vamos ver que tem empresas que têm 1,09. Isso aqui é inviável do ponto de vista econômico. Uma empresa que está mostrando que ela vai ter problemas. Então, ela não vai ter capacidade de investimento, não só investimento próprio, como ela não vai ter capacidade de pegar investimentos para ela poder alavancar os seus trabalhos. A variação é muito grande. Olha. Tem empresas, olha, 6,03 aqui, quer dizer, a tarifa média. Então, veja, essa tarifa média aqui, de uma empresa regional, ela está mais ou menos em nível internacional, ela está aí em 1,3, 1,4 dólares por metro cúbico. As micro-regionais, né, são empresas menores, elas estão, do ponto de vista da média, elas estão numa situação mais confortável, quase um dólar por metro cúbico. Então, a situação, elas têm melhor capacidade de gestão, elas têm uma situação mais favorável do ponto de vista de receita econômica. E a média do Brasil está, então, em R$ 2,75 por metro cúbico. Essa tarifa é uma tarifa baixa, do ponto de vista internacional, é uma tarifa baixa. Não tem nada a ver com capacidade de pagamento, essa é outra história. Se a população tem ou não capacidade de pagamento, essa é uma discussão que tem que ser levada para frente. Por outro lado, os investimentos em saneamento, eles propiciam uma grande vertente, que é a razão fundamental da existência dele, é a saúde pública, ele propicia desenvolvimento social e desenvolvimento econômico. Então, veja bem, naqueles números que nós fizemos em 2014, a geração de empregos próprios dos investimentos em saneamento atingiu 149 mil empregos foram gerados.
Os empregos terceirizados, mais 70 mil, 68 mil. Então, o saneamento ele é um grande gerador de empregos, um grande gerador de empregos. A quantidade de trabalhadores investidos ao total, quer dizer, somando as cadeias produtivas que ocorrem quando você fabrica um equipamento, lá na fábrica de equipamentos, quando você tem uma indústria química que prepara um produto químico para ser usado em saneamento, uma fábrica de tubulação que prepara os tubos, então você tem uma geração de empregos diretos e indiretos e o efeito renda, 645 mil. Então, são valores muito significativos. É esse que dá a necessidade de nós persistirmos na busca desse, da capacidade de investimento para esse tipo de trabalho. Então, agora, aqueles índices que nós conversamos, só para mostrar as tendências que eles têm apresentado, são alguns gráficos que mostram essa tendência. Então, por exemplo, a extensão de redes. Nós observamos, tanto de água quanto de esgoto, né, que há uma tendência crescente. Se mantivermos os investimentos, continuarmos com os investimentos, nós percebemos que há uma tendência crescente. Se isso aqui vamos atingir o Plan Sabe, ainda é prematuro a gente discutir esse tema, mas percebe-se claramente que há uma evolução ascendente. E isso aqui eu estou pegando dados desde 2000 até 2014. Então, os investimentos estão produzindo resultados. Os níveis de tratamento. Então, se aqueles investimentos estão incorporados, no Ministério das Cidades nós adotamos a política de que não há financiamento de rede de esgoto se não for o sistema com tratamento, o sistema completo. Então, aqui mostra que houve, tem havido uma evolução nos níveis de tratamento, tá certo? Entre os esgotos coletados, observe bem que está uma estabilidade aqui, e os esgotos gerados, né, e tratados. Né? Então, há uma evolução, ainda que uma evolução menor do que aquela que nós gostaríamos que tivesse, que gostaríamos que essa curva fosse muito mais acentuada. Aqui a evolução do consumo médio per capita, que certamente, né, certamente tem a ver aqui com alguma crise hídrica que apareceu aqui de 2012 para frente. Então, com aquelas campanhas de economia, de tarifas, incentivo à redução do consumo. Então, houve certamente, o SNIS configurou claramente uma tendência de redução do índice per capita, né, da taxa per capita. Certamente, isso aí, a hora que estabilizar a parte de recurso hídrico, essa evolução aqui volta a crescer, que é o que se espera, porque à medida que aumenta a renda, certamente aumenta o consumo de água. O índice de perdas, né, dentro daquela ótica que nós falamos, nesse caso aqui, incorporando as perdas evitáveis e as não evitáveis, nós percebemos que ele tem sofrido uma tendência de baixa, uma tendência de baixa. Aqui, insatisfatoriamente, ele deu uma estabilizada, mas o nosso esforço é para que esse índice volte a ser declinante como ele vinha sendo aqui. Então, isso significa que as empresas estão preocupadas, as empresas, os serviços autônomos, os micro-regionais estão preocupados com o problema das perdas. Quer dizer, a nossa intervenção no Ministério tem sido nessa direção e tem tido resposta do setor. Antes de fazer as reflexões finais, eu gostaria de dar, nós falamos aqui de um panorama de 2014. Agora eu gostaria de fornecer para vocês alguns dados relativos ao ano 2015, dando um panorama do esforço que tem sido feito para que o saneamento atinja as suas metas. Só que ali eu preciso pegar esses dados aqui. Esse foi um trabalho que foi desenvolvido na área do Johnny e que centrou, usando as informações de todas as outras áreas, no ano de 2015. Então, eu vou fornecer alguns parâmetros para vocês aí. Por exemplo, o ano 2015 é caracterizado por um ajuste fiscal, um ajuste econômico forte, né?
E como que o saneamento responde a esse tipo de ajuste? Como é que tem sido feita a política incentivada pela Presidência da República e pelo ministro em relação ao saneamento? Então, com todos esses parâmetros de crise, foram contratados no ano 2015, os números que eu tenho aqui, 83 empreendimentos foram contratados. Então, 83. Esses 83, eles compreendem 5 bilhões de recursos que foram contratados. Não quer dizer que eles foram despendidos, esses recursos. Eles foram contratados porque as obras têm uma certa permanência mais ou menos longa. Só em recursos oriundos da União, recursos a fundos perdidos, dá 2 bilhões 393, compreendendo 66 empreendimentos. E financiamento, 16 do PAC e 1 não PAC, compreendendo então aquele total, a diferença para o total de 5.773. Então, isso aqui são empreendimentos que foram contratados em 2015. Para água ou para esgoto? Então, vamos desagregar para você aí. Abastecimento de água foram 19, esgotamento sanitário 33, estudos e projetos 17, águas pluviais 4, saneamento integrado envolvendo habitação. Então, vamos lá, repetindo. Abastecimento de água, 19. 19 mais 1, que era de baixo. Ah, tem mais um. 19 mais 1. O Johnny lembrou bem aqui. 20. Esgotamento sanitário, 33. Estudos e projetos, 17. Manejo de águas pluviais, 4. Saneamento integrado, 9. Eu vou depois... saneamento integrado envolve água e esgoto. Água e habitação. Eu vou... depois disponibilizar esses dados, quando for encaminhar o e-mail, esses dados vão ser incorporados. É mais interessante eu continuar. Depois, empreendimentos com obras iniciadas, obras que foram iniciadas em 2015. Obras que foram iniciadas em 2015. Foram 141 obras. 141 obras. Aqui incorporando recursos do Fundo de Garantia e recursos do OGU. 141 empreendimentos foram iniciados. Um outro dado que talvez seja interessante fornecer, obras concluídas. Então, nós tivemos obras contratadas, obras iniciadas, obras concluídas em 2015. Em 2015, foram concluídas 261 obras. 261 obras de saneamento, nos seus diversos componentes, perfazendo então um total de 3 bilhões 940 milhões. 3 bilhões 940 milhões. Se nós considerarmos só a abrangência do PAC, PAC 1 e PAC 2, em termos de saneamento, foram concluídos 1.058 empreendimentos. Então, nós observamos, e aí eu entro nas minhas considerações finais, né? Cadê o equipamento? E, com todos os avanços que ainda temos, nós estamos enfrentando desafios. Nós estamos enfrentando, então, diversos desafios. O desafio econômico, o desafio das dificuldades do empreendimento. Eu sempre comento de que um empreendimento de saneamento ele é muito diferente do empreendimento de uma estrada, em que você entra com grandes equipamentos, com áreas abertas, e você desenvolve a obra com muita fluidez e com rapidez. Diferentemente do saneamento, que você faz metro por metro, né? Cada 10 metros tem uma ligação. Sem contar todas as estruturas que vêm anteriormente para que essa água chegue naquele ponto. Essa complexidade das obras, por exemplo, uma estação de tratamento de água, um sistema, para ter uma ideia, um sistema de abastecimento de água completo, do porte, por exemplo, do sistema Cantareira, ele não se completa em menos de 15 anos.
Então, um sistema de porte, o equivalente ao sistema Cantareira, demora 15 anos para fazer o empreendimento. Desde a tomada d'água até você chegar na estação de tratamento de água. Os investimentos são muito pesados. A tubulação representa 50% ou 60% dos investimentos. E a tubulação é aquela obra que você faz metro por metro. Por outro lado, os processos de tratamento eles estão cada vez mais avançados. As preocupações com a saúde pública são cada vez maiores. Então, nós temos, por exemplo, só em matéria de abastecimento de água, cada ano nós incorporamos 5 a 10 parâmetros na potabilidade de água, para saber se aquela água é potável ou não. Por exemplo, e eu sempre cito isso aqui nas nossas discussões aí, o sistema Cantareira, que eu participei lá do começo dele lá, ele foi projetado com 20 parâmetros, 17 parâmetros foram que projetou a estação de tratamento de água que está lá em São Paulo funcionando com 33 metros cúbicos por segundo. Hoje, para você projetar uma estação de tratamento de água, você precisa analisar 125 parâmetros. Então, dá uma noção clara da complexidade e do avanço que houve a tecnologia do tratamento de água. A mesma coisa ocorre em esgoto. Você tem, então, diversos processos que estão utilizados para tratamento de esgoto e que não estavam disponíveis há pouco tempo atrás. Isso aí você tinha 20, 30 anos atrás, era a lagoa de estabilização. Hoje você usa sistemas sofisticados de tratamento de esgoto e aproveitamento energético. Aproveitamento energético. Então, isso dá para vocês, dá para ter uma ideia de como as obras se desenvolvem com uma certa rapidez, mas não a suficiente para aquela que a gente gostaria que tivéssemos lá. Então, essas obras, os benefícios, às vezes, estão um pouco mais demorados para chegar no, na sociedade, como a gente quer, né? Então, quando você pega uma água lá no recurso hídrico, fazer a captação, fazer a elevação, fazer a adutora, fazer tratamento, reservação, adutora de água tratada, rede de distribuição, ligação domiciliar, demora um tempo para que aquela pessoa possa abrir a torneira e beber uma água segura e de boa qualidade. Então, isso é outra característica do sistema, né? Eu acho que com isso deu para a gente ter um panorama mais ou menos claro de como a gente trabalha na Secretaria Nacional de Saneamento. Mas eu não estaria sendo suficientemente claro se eu não fizesse de público um agradecimento muito forte para essa equipe que foi aqui, trabalha pesadamente para que esse relatório seja disponibilizado para a sociedade todo ano. Então, o diretor do trabalho é o Hernani, a gerente de projeto é a Lausiane, está aqui na minha frente, eu estou apontando com um tiro de laser, uma equipe técnica muito forte e consistente, o Sérgio Brasil, que é quem dirige essa equipe, o André Galvão, o Hernani trabalha na equipe também, o Geraldo Ferreira Neto, a Silvia Machado e Anamini da UNB, o Valmir de Moraes da UNB, uma equipe de desenvolvimento dos processos, né? É, liderada pelo Maurício Reis, o Anderson Melhorado, o Bernard Gobi, ambos da UNB, o Bruno Rodrigues da UNB, o Felipe Barcelos também da UNB, o Marcelo Lucas da UNB, o Volney da UNB. E a equipe administrativa que gerencia toda essa papelada, o Caio Petrilo de Matos, a Patrícia Pacheco Marinho, e eu quero externar claramente para todos eles o agradecimento da Secretaria como um todo pelo trabalho desenvolvido. Fico aí à disposição dos colegas aí para qualquer dúvida. Oi. Ok, posso começar? Boa tarde, secretário. Eu sou Luana, da TVNBR, da Voz do Brasil. E eu queria que o senhor esclarecesse qual é a responsabilidade de estados, municípios e da União no fornecimento de saneamento básico e se há um percentual de responsabilidade de cada ente federado para esse fornecimento desse serviço. Eu acho que você tocou num ponto nevrálgico do sistema.
O marco regulatório definiu que o poder concedente é o poder municipal. Algumas situações em que você tem uma competência comum, que é o caso normalmente das regiões metropolitanas, né, em que você tem um município que não tem água, então ele tem que ter companheirismo ali com os outros municípios. Então é uma competência que os advogados aí falam competência concorrente. O Ministério, o governo federal tem uma capacidade, ele tem uma competência supletiva. E ele tem feito essa, exercitado essa capacidade supletiva através dos financiamentos de assistência técnica, de estudos e de desenvolvimento institucional, incentivo à gestão, diminuição de perdas. Ele tem trabalhado nessas áreas, mas ele trabalha supletivamente. Então, ele, quando você, um Estado, pede um financiamento, então a nossa equipe técnica entra, discute o projeto para que ele tenha economicidade, né, e viabilidade econômica, e que ele também insira os componentes de gestão e de eficiência na operação. Oi, secretário, é Carolina da Rádio CBN. Eu queria tirar uma dúvida. Pelos dados de 2014, a gente vê que os investimentos foram de 12,12 bi. E esses dados que o senhor passou de 2015, a gente pode comparar, então, o investimento total em 2015 foram 5 bi? Houve essa queda de quase 7 bilhões de investimentos? Não, não é bem que houve essa queda, porque o de 2015 nós não temos os dados que foram investimento próprio dos municípios, dos próprios entes federados. Então, o que você tem, que eu forneci aqui na transparência, são os dados do SNIS, quer dizer, ele incorpora todos os investimentos feitos até 2014. O que eu forneci em 2015 foram os investimentos só do Ministério das Cidades. Então, desse valor de 12,12, a gente consegue saber quanto foi só do Ministério em 2014? A gente pode discutir, pode procurar esses dados aí. Pode procurar esses dados aqui. Pelo que eu estou recebendo aqui a informação do balanço que foi feito em 2014, dos 11 bilhões e 400 do governo todo que foi investido. Mas essa informação a gente pode depois dar com mais detalhes para você. Então, cerca de 11 bilhões foram investimentos do Ministério em 2014? Do governo federal. Como um todo. E esse 5 bi de 2015 que o senhor passou é só o Ministério? Ou é o governo federal todo em 2015? Não, só esse que eu dei para o seu 5 mil foi só o Ministério. Então não dá para comparar esses valores. Não, né? Não dá para comparar. Porque você tem outros órgãos que trabalham também no saneamento, né? Então a FUNASA, por exemplo, tem atuação em municípios menores. O Ministério do Meio Ambiente também tem lá uma linha de financiamento. A integração também na região de São Francisco. Então há essa, vamos dizer assim, um sombreamento de funções. Então, eu procurei separar os dados. O primeiro do governo como um todo, que foi o SNIS, e o segundo, o 2015, que foi só do Ministério da Cidade. Oi. Vocês passarem para a gente os números efetivos de crescimento do saneamento, que também estavam ali na tela, e como é que a gente consegue ter acesso a isso? Acho que o detalhamento do SNIS vai te dar essa oportunidade. Você vai poder, consultando, pegando na internet, que vai estar disponível daqui a pouco, se já não está, não está ainda. Então, mas daqui a pouco ele entra na internet e você então tem os dados totalmente desagregados. Mas só para te dar uma informação, é uma pergunta que você fez que realmente eu não toquei no tema. Quando você analisa o PAC 1 mais o PAC 2, PAC 1 mais o PAC 2, foram contratados 2.914 empreendimentos.
se você quiser anotar, 803 de água, 941 de esgoto, 525 de estudos e projetos, águas pluviais 325, resíduos sólidos urbanos 83, saneamento integrado 190, desenvolvimento institucional 47, dá os 2.914. Esse número todo dá um investimento de 86,7 bilhões. Desde 2007 para cá, né? Desses 1.058 foram entregues, foram concluídos, aquele número que eu dei anteriormente. Secretário, Gabriel do G1 aqui, tudo bom? Vamos lá, 42%, pelos dados de vocês, 42% da população estava sem acesso a esgoto em 2014. Isso é um dado muito grande ainda. Quando é que vocês estimam que toda a população vai ter acesso à rede de esgoto? E segundo, que saneamento básico a gente sabe que é atrelado à questão de saúde pública. E agora a gente está vivendo aí uma crise com a Aedes aegypti e todas as doenças que ele acarreta. O que que o Ministério pode fazer em frente a isso? Bom, a primeira parte da sua pergunta de quando que a gente gostaria que tivesse tudo pronto na parte de esgoto, né? Acho que o que a gente gostaria é que tivéssemos condições de concluir as metas do Plan SAB, 2033, teríamos esse... Tem que ser levado em conta que são metas ousadas, né? São metas ousadas, você não tem... São poucos países do mundo que se propõem a ter esse nível de atendimento, né? Você pega, por exemplo, na América Latina, isso é número de países desenvolvidos, né? Isso é número de países desenvolvidos, França, Inglaterra, Alemanha. A nossa meta é 95% do tratamento de esgoto coletado. Isso é o que está explicitado no Plan SAB até 2030. Não, 23 é água, 23 é água, né? 23 é água. Porque a água nós praticamente estamos atingindo a universalização já, né? Então é um pouco mais. E a água sempre chega primeiro. Agora, a água gera o esgoto, então o esgoto você tem que pegar no segundo tempo, né? Pegar depois. E é um processo mais demorado, a obra é mais difícil, a obra é mais cara. Né? A dificuldade que nós estamos antevendo é a disponibilidade de recursos. Essa é uma das dificuldades. A outra dificuldade que nós estamos antevendo é a dificuldade de gestão. Porque como nós não executamos a obra, nós fiscalizamos, acompanhamos o desenvolvimento dessas obras, nós temos observado que às vezes você tem municípios que são de porte médio e que às vezes têm dificuldade de gestão. Para fazer uma licitação, para obter um licenciamento ambiental, às vezes as questões ambientais, por paradoxal que seja, porque na minha opinião o saneamento é um excelente amortecedor de impactos ambientais, eles são retardados, alguns investimentos, alguns empreendimentos são retardados. Então, essas dificuldades que são próprias do processo, a gente, então, não pode subestimar. Em relação à dengue e ao Aedes aegypti, que está tão em voga, ele estaria dentro da ótica da higiene das habitações, né? Ele estaria dentro da ótica das higiene das habitações. O saneamento, ele é claro que se você tiver uma população totalmente servida da parte de esgoto, esgoto tratado, você não tiver água servida correndo na sarjeta, a probabilidade de você ter um criadouro de vetor é muito menor do que se você, né? É muito maior do que se você tivesse esse tratamento adequado, que é o que acontece de maneira geral. Nós também temos o problema do clima, né? O clima tropical ele favorece esse aspecto. De um lado, ele é ótimo para as bactérias, para te criar a condição de tratamento do esgoto. Por outro lado, ele também oferece essas dissonâncias aí de saúde pública, né? Então, a gente, na parte de saneamento, nós achamos que o foco fundamental é o que o governo está fazendo, ele está batendo para a eliminação dos focos. E essas pesquisas que estão sendo desenvolvidas são
de excelente qualidade, né? Que você esterilizar os mosquitos, né? Então tem sido feito um esforço muito grande nessa direção. O saneamento trabalha mais no longo prazo. A epidemia é um problema muito episódico, né? Oi, Renata, Jornal o Globo. Eu queria, os números que a gente recebeu e os que o senhor apresentou aqui são todos, eles se referem todos à população urbana. O diagnóstico é somente da população urbana, das áreas urbanas, ou inclui outras áreas? É que quando a gente recebe instruções ou informações das áreas rurais, a gente procura trabalhar, mas nós temos muito pouca informação em relação à área rural. E isso não é de se estranhar, isso acontece em qualquer lugar do mundo. A área rural ela é muito rarefeita, né? Especialmente no Brasil, um país com essa dimensão continental. Então você tem núcleos que são tratados isoladamente, são sistemas isolados e eles fazem. O Paraná tem experiência interessante em sistemas isolados, eles estão fazendo, nós temos acompanhado, especialmente em tratamento de esgoto, né? Então eles estão fazendo esse trabalho.